Bom dia, turminha do terceiro ano. Que bom estarmos aqui novamente. Sou a tia Alessandra e é muito bom nós estarmos aqui juntinhos para uma nova aula. Exatamente, hoje nós vamos aprender novos conteúdos acerca da nossa disciplina de ciências. Hoje será um assunto muito interessante. Aliás, né, pessoal? Todos os nossos assuntos são bem interessantes. E é bom que você sempre esteja atento a cada uma das nossas aulas. Não perca nenhuma das nossas aulas, viu, pessoal? Então, como a tia Alessandra já falou, hoje nós estudaremos a disciplina de ciências e o assunto de hoje será as estrelas. Olha como vai ser interessante esse assunto sobre as estrelas. Nós vamos conhecer um pouco mais sobre esses astros luminosos, né? E encontra-se no seu livro das páginas 30 e 31. Vamos lá? Observando o céu, longe das luzes da cidade, em uma noite sem nuvens, deve ter ficado admirado ao ver tantos pontinhos brilhantes. Sabe quem são? As estrelas. Olha esses pontinhos aí no nosso slide, aí na nossa figura. Esses pontinhos brilhantes que nós vemos lá no céu são as estrelas. As estrelas, elas são astros que têm luz e calor próprios. Vocês devem observar que nós, para simplificarmos, né, a figura da estrela, nós desenhamos essa estrela pontiaguda, mas na realidade ela não é dessa forma, tá, gente? É só uma forma que as pessoas encontraram de simbolizar ali a figura, a imagem de uma estrela. O Sol é um astro que possui luz própria. E além de nos fornecer luz e calor, é a estrela mais próxima da Terra. Apesar disto, a distância até o Sol é de aproximadamente 150 bilhões de metros. Tia Alessandra, como é longe! Eu pensava que o Sol era tão próximo, porque eu sinto o calor dele aqui, principalmente no nosso estado. Eu sinto ele aqui, o calor dele. Tem dia que eu penso que eu vou fritar por conta do calor do Sol, que é tão imenso. Mas, gente, olha, é porque o calor, ele fornece, o Sol, ele fornece mesmo essa luz e esse calor, mas ele é muito distante da Terra, viu? 150 bilhões de metros de distância. Por ser a estrela mais próxima da Terra, seu brilho é tão forte que durante o dia não conseguimos ver as outras estrelas que estão no céu. Então a gente pensa assim: ah, tia Alessandra, tá ali, quer dizer que as estrelas só aparecem à noite. Ah, tia Alessandra, eu só consigo visualizar as estrelas durante a noite. É porque elas estão lá só durante a noite? Não, não é por conta disso, mas por causa do brilho do Sol, que é tão extenso, que você é tão forte, que durante o dia você não consegue ver o brilho das outras estrelas. O Sol é muito quente, é impossível aproximar-se dele. Olha só essa imagem aí, ela representa de uma maneira muito nítida o Sol, certo? Porque nós vemos aquele astro longe, né? Só aquela bola brilhante lá no céu, mas dependendo de quando vai se aproximando, né? Essas imagens foram captadas pelos satélites,
você pode visualizar essa bola de fogo, né? Que é o Sol. As estrelas, elas nascem a partir de nebulosas, constituídas em grande parte por gases, poeira e partículas sólidas. É assim que nascem, né, as estrelas. Os cientistas, eles explicam que existe uma atração recíproca entre as partículas de matéria que compõem a grande nuvem, a nebulosa. Essa atração, ela é denominada força da gravidade. Observe aí na nossa imagem essa força da gravidade que não deixa que os planetas, né? Já pensou se não houvesse essa força da gravidade? Os planetas iam se colidir um com o outro. Mas, devido a essa força da gravidade, cada planeta ele gira na sua órbita. Em razão da força da gravidade, a matéria que constitui uma nebulosa, ela se agrupa, compondo uma massa compacta, capaz de formar outros astros. Olha só que interessante. Pode parecer estranho, mas quando olhamos para as estrelas, estamos vendo o passado dela. Tia Alessandra, como assim eu posso estar olhando para aquela estrela e eu estou visualizando simplesmente o passado dessa estrela? Olha só, prestem atenção. Se a estrela estiver bem longe mesmo, ela pode até nem mais existir da forma como a conhecemos hoje. Inclusive, ter se transformado em outro corpo celeste. Olha só, o brilho da estrela também ele é tão intenso que quando nós observamos uma estrela lá no céu, pode ser que aquela imagem seja só o reflexo daquilo que ela já foi anteriormente. Quando observamos uma estrela, nós estamos captando a luz que ela emitiu para o espaço. É por isso que muitas vezes nós dizemos que, às vezes, quando nós olhamos para aquela estrela, muitas vezes ela, provavelmente, algumas delas já deixaram até de existir. Ali nós estamos simplesmente captando a luz que ela emitiu para o espaço. Olhando para o céu à noite, podemos ver que o brilho das estrelas, ela muda, elas piscam, mas estrelas estão sempre emitindo a mesma luz. Observem aí, se você observar a figura atentamente, você vai observar que essas estrelas estão como que piscando. É isso que muitas vezes nós temos a impressão de estarmos observando no céu, as estrelas piscando, não é? O piscar dessas estrelas, ele é provocado por mudanças no ar da atmosfera que a luz atravessa. Não é a estrela que fica piscando, igual aqueles pisca-pisca de ano novo, viu, gente? Não, ela continua com o seu brilho lá intenso. Mas mudanças que ocorrem no ar da atmosfera fazem com que nós vejamos essas estrelas e pensamos que elas estão piscando. Pouco antes de amanhecer e no começo da noite, o corpo celeste, ele brilha mais que todos os outros. Embora seja chamado de estrela d'alva, não é uma estrela, e sim o planeta Vênus. Até mesmo canções já foram escritas, né,
com esse astro, né, chamado de estrela d'alva, mas que na realidade não se trata de nenhuma estrela, mas sim do planeta Vênus. Então agora, meus amores, nós vamos para as nossas atividades. Exatamente, nós vamos agora. Mas vamos agora, gente, reforçar aquilo que nós aprendemos durante esse nosso assunto sobre as estrelas, tá certo? Um assunto bem interessante sobre as estrelas que nós estudamos. Então, vamos lá para a página 32 e 33. Observem o seguinte: na primeira questão, nós temos o seguinte: leia o texto e conheça um colecionador bem diferente. Que tipo de colecionador é esse, tio Alessandro? Vamos lá observar. Pescador de estrelas. É o título aí do pequeno texto. Diz o seguinte: era uma vez um menino chamado Rafael. O que ele fazia, tio Alessandro? Vamos lá observar. Ele dormia de dia, acordava à noite e olhava para o céu. Se tinha estrelinhas, pimba, guardava no chapéu. Depois contava um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Se alguma estrelinha caía no chão, juntava com os pés e pegava com a mão. Depois colocava num grande quadro azul, uma no norte, outra no sul. Rafael era um menino feliz, pois tinha seu próprio céu bem embaixo do nariz. Então, de acordo com esse texto que acabamos de ler e que está lá no seu livro, na primeira questão, você vai responder no item A qual é o nome do personagem principal da história. Ah, tia Alessandra, eu entendi corretamente aí o texto. Então, eu já sei sobre o que se trata, de quem é que ele está falando. Então, eu vou escrever aqui o nome do meu personagem. E no item B, diz o seguinte: por que o menino do texto dormia durante o dia? Então, se você estiver atento ao texto, você irá descobrir por que será que ele dormia durante o dia. Para que era que ele dormia durante o dia? Então, observa aí atentamente e escreve aí a resposta do item B. Vamos lá para a página 33, no item C. Faça no quadro o chapéu onde Rafael guardava as estrelas. Lembra que o Rafael guardava as estrelas que ele juntava em um chapéu? Agora você deverá desenhar esse chapéu que ele juntava essas estrelas, bem bonito aí no quadro que está aí no item C. E no item D, diz o seguinte: do que você mais gostou no texto lido? Então você vai escrever aí o que foi que você mais gostou aí no texto e irá escrever aí no item D. Observe agora a segunda questão. Numere a segunda coluna de acordo com a primeira. Então, no número 1, nós temos as estrelas. No número 2, nós temos o Sol. No número 3, a estrela d'alva. Ali ao lado, você tem as seguintes opções: planeta Vênus, astros que têm luz própria, fornece luz e calor para a Terra. Então, de acordo com as palavras que estão na primeira coluna, você irá associar com as características lá da segunda coluna, ok? Então, vamos aqui para a terceira questão. Na terceira questão, diz o seguinte:
Encontre no diagrama os nomes do retângulo. Então, aqui no seu diagrama, você irá encontrar essas palavras que estão aí neste retângulo, que refletem justamente a nossa aula de hoje, o conteúdo da nossa aula de hoje. Aí nós temos sobre o Sol, que estudamos que ele é uma estrela bem próxima do nosso planeta. Qual é o planeta? Nosso planeta Terra. Exatamente. Estudamos, né, o nosso conteúdo principal hoje foram sobre as estrelas, que nós visualizamos elas durante a noite. Por que, tia Alessandra, elas só aparecem durante a noite? Não, porque durante o dia o brilho do sol é tão intenso que nós não conseguimos observar o brilho das estrelas. Aí, quando surge a noite, né, que o sol deixa de iluminar uma parte do nosso planeta, é que nós conseguimos visualizar o brilho dessas estrelas. E você vai encontrar também as palavras calor e luz, que é uma das características principais aqui do nosso sol, né? Que ele nos fornece a luz e calor necessários para a nossa sobrevivência aqui no planeta Terra. Já estudamos que sem a luz e o calor do sol aqui na Terra seria impossível, né, a gente sobreviver, né? Seria impossível que o planeta Terra existissem os habitantes, as plantas, né, os animais, se não houvesse a luz e o calor do sol. Você também vai encontrar a palavra astros, que nós também já relatamos sobre esses astros, né? E hoje estudamos sobre o Sol e estudamos sobre as estrelas. E também a palavrinha Vênus, que retrata também o nosso planeta Vênus, que é conhecido como estrela d'alva. Gente, ele é conhecido como estrela d'alva, mas a gente sabe que na realidade essa estrela d'alva é o planeta, é um planeta, e é o planeta Vênus, tá certo? Que lá durante, às vezes, a madrugada, quando vai amanhecendo, existem certos períodos, né, que nós podemos visualizar esse planeta a olho nu, tá certo? Então, muitas pessoas conseguem visualizar esse planeta e por isso eu chamo até ele de estrela d'alva. Então, amores, essa foi a nossa aula de ciências. Espero que vocês tenham aprendido um pouco mais sobre as estrelas, sobre os astros que iluminam tanto durante o dia quanto durante a noite. É importante nós conhecermos um pouco mais sobre o nosso planeta, o planeta no qual nós vivemos. E é muito importante também que você tenha esse conhecimento. Então, queridos, que Deus abençoe a vida de vocês. A tia Alessandra, espero que vocês estejam todos com saúde, tá certo? Todos bem, que vocês possam estar cada dia mais atentos às nossas videoaulas. Não percam nenhuma das nossas videoaulas, pois é muito importante, são conteúdos que vão enriquecer, tá certo? O conhecimento de vocês. Então, queridos, beijo forte, abraço especial da tia Alessandra e até a nossa próxima videoaula. Tchau, meus amores!